Então o banheiro chega antes da obra? Chega antes da obra. Aqui na verdade é um protótipo. Que legal. Vai lá, vai abrir. É um banheiro mesmo? Dá uma explicação então, a Vera. Uma banheirada na cabeça. Aberto, mas a fundação vai ser depois da etapa. A gente está no final de setembro e completar a instalagem grande. Só nesse trechinho que tem aqui. Aonde está coberto ali, falou, a rua amarela é o, já é o posto do elevador. Então a primeira etapa vai até aqui, aonde